FIFA! E aí galera, beleza? Quem fala é o Todd Games, galera, e hoje estou trazendo pra vocês aqui mais um episódio da nossa série de Motos Brasil Vida Real. E hoje galera, como vocês estão vendo, né, a gente tava com a chuva com essa música. Agora a gente tá com essa moto. Ó o grau. Vai! Manteu. Deixa ela aqui, Cício. Pode deixar. Passa. Essa prata é minha. Expôs, filho. Expôs. Não tá aqui, não tá. Escutar uma musiquinha agora. Pá. E você também. Galera. Fala, galera. De boa, galera. Não tô. É um grau? Ah, louco! Eita, a moto não é da mãe. Tá. Ó a brasa no 150 aqui, ó. Daquele jeito. A brasa. Vamos embora. Vou deixar. Galera, olha a batida. Então, galera, valeu.
Fui!